Foco no Essencial. É o título da 23ª edição da Casa Cor. Estou com o Eduardo Faleiro, que ao lado aqui da Juliana Grillo, fazem e acontecem. Aliás, fizeram e aconteceram para você, telespectador. Parabéns para você, eu vi a luta, tivemos aqui a casa ainda descascando, você no projeto. É incrível, assim, né? Desde a concepção, foram quanto tempo de trabalho aqui? Descascando pedra. Paulinho, obrigado, bem-vindo. Foram 4 meses de intenso trabalho aqui. Na casa onde se torna? Na casa da antiga rede? Antiga rede ferroviária. Tem 10 anos que acabou, que a rede não existe e o casarão está sem ocupação. Tombado pelo IFAM, pelo IEFA, enfim. É um casarão do início do século XX, acompanha a história de Belo Horizonte. Então tem várias características maravilhosas que são quase uma poesia no local que nós estamos inseridos. Então, nós entramos aqui, foi um momento certo, porque é importante ocupar esse tipo de edifício e preservar. Vou situar mais ainda o telespectador. Nós estamos na rua Sapucaí, atrás da Praça da Estação, né? Exatamente. É. Daqui é um ponto estratégico, onde se via né, a ferrovia, a chegada dos trens, né, dos carros ferroviários. Então, e com uma belíssima vista da cidade. A gente chama aqui de uma varanda urbana. Agora vem cá, você aqui, são quantos metros quadrados esse casarão aqui? É muito grande, área construída 4 mil. 4 mil metros. Mais 1000 aqui de jardim. Tá. Nós temos quantos cômodos aqui e consequentemente os profissionais? São 50 ambientes esse ano, com uma média de 65 profissionais envolvidos, paisagistas e decoradores. Nós temos a Agnes Farkas Vogel, do Buque Garni, assinando o restaurante. E temos o Felipe Ramé, um grande chefe já conhecido em Minas, assinando a gastronomia do bar. E o que os meninos aqui pintaram e bordaram aqui? Olha, além uma conquista extraordinária, uma ideia sensacional. Eu fui presidente do IBRAM, do Instituto Brasileiro de Museus, ligado ao Ministério da Cultura. E nós começamos a trabalhar aqui com o IFAM para a restauração desse casarão, de maneira a instalar aqui não só o Museu Ferroviário, a UNTAC, uma recomendação expressa do Ministério Público para que o Museu Ferroviário, hoje desativado, seja instalado aqui, e também a sede regional do IBRAM. O IBRAM, em Belo Horizonte, está na Rua São Paulo, no pequeno escritório, ele viria para aqui e administraria daqui esse Museu Ferroviário. Então agora nós estamos ganhando praticamente a restauração do prédio, com a visibilidade, a visibilidade desse prédio, é um palácio. Hoje ele vai se transformar num espaço cultural e graças a essa iniciativa da Casa Cor, que propulsiona, que faz com que tudo ganhe conteúdo de realidade. Aquilo que estava entravado na burocracia vai virar um presente para Minas Gerais. Salve, prazer em vê-lo. Bem, quem trouxe esse trembão aqui também é a Juju. É Juju? Juju! Que tem várias atrações, né, Juju? Durante a primeira data que nós não falamos, né? De quanto a quanto? A Casa Cor, ela vai do dia 12 de agosto até o dia 17 de setembro. Ela abre de terça a domingo, de terça a sexta, das 13 às 22, ao sábado, das 13 às 22 também, domingo, das 13 às 19 horas. Tem um gin aí, né? Como é que é o Temos negócio do gin? Temos o bar aí, de gin. É o ginger. Bicho, né? Voltou à moda, né? A moda, a moda. Esse é um bar de gins, é o ginger, que a gente está lançando aqui na Casa Cor. E com o alambique que veio da Itália para cá, especialmente para cá. E a esse degustação, espaço, né? Isso. E esse espaço, inclusive, ele é aberto ao público. Essa varanda aqui da Casa Cor, a gente resolveu fazer todo esse espaço da entrada da Casa Cor aberto ao público. Então, a pessoa vai, ela pode vir, participar, entrar no bar de gin. Se ela subir a escadaria e entrar no casarão, que ela vai comprar o ingresso. Tá. Durante todo mês, atrativos, né? Fala um pouquinho para o telespectador o motivo de vir para cá, independente do domingo. Como começar domingo? Os domingos são fechados, a rua Sapucaí? É o seguinte, nós temos vários domingos, são 5 semanas de exibição. Com exceção desse primeiro domingo, que é o Dia dos Pais, todos os domingos nós vamos aproveitar essa região maravilhosa que é a Sapucaí e vamos fechar a rua Sapucaí. Então vai ter cada domingo um tema
e a rua vai ser fechada, aberta, com várias programações culturais, artísticas, shows. Então, e cada domingo vai ser um tema diferente. Isso é um presente para a população que a gente está trazendo. Mais, tem mais, tem mais. Temos também aqui de entretenimento e de ações aqui na Casa Cor, a Cozinha Inusitada. Ela está acontecendo dentro da Cozinha Funcional da Santa Cruz Acabamento. São 16 chefes convidados. E essas aulas estão inscritas no site da Casa Cor, para quem quiser se inscrever. Vão acontecer também vários cursos, workshops, debates no espaço do Guaja, que é no terceiro andar. Né? E várias exposições estão acontecendo. Está acontecendo uma exposição maravilhosa no espaço Novo Mundo, que são figurinos de época da Globo, com curadoria da Marie Salles, e está assim, fantástico, os figurinos assim, impecáveis, assim, imperdível. Vale a pena vir aqui conferir os figurinos que vocês viram na novela, aqui expostos na Casa Cor. Ali, Juju, isso. Bom, parabéns, tá para você. Beijo. Obrigada, meu querido, bem-vindo. Tá muito chique. Ó, o Mastro Léo, tchau lá! Parceria de muitos anos que nós estamos aí nessa parceria, junto com os profissionais que fazendo aí a beleza e trazendo para todos as boas artes desse país. E aqui especificamente nesse casarão fantástico aí, tem um ambiente de vocês, né? Tem, nós trouxemos para cá o que nós fazemos com o nosso empregado. A ideia é humanizar o ambiente das nossas plantas na hora de lazer, no descanso, e nós estamos com uma amostra aqui. No final dessa amostra, a gente usa os nossos aços longos, nós usamos os nossos arames em todas as áreas e nós vamos levar esse espaço para as nossas plantas, para que os nossos empregados sejam mais premiados com essa iniciativa. Parabéns para você. Muito obrigado. E toda a sua equipe aqui presente. A Discord é uma grande parceria. Muito obrigadão, obrigado. Tá joia. Edna Barcelos, Detronic, fazendo e acontecendo mais uma vez na Casa Cor. Passarinho me contou aqui quantos dias, foram um santo, quantos caminhões que saíram daqui, de quê? De resto de construção? Literalmente descascando esse casarão, não foi isso? Exatamente, nós tivemos aí o prazer de ser os primeiros a entrar, né, na atividade. E em todos os anos, que a gente está aí há 15 anos de parceria, nós entramos e fazemos assim, a abertura da energia de entrar, esse evento bacana, essa coisa assim, de parceria de várias empresas e fazendo ficar aí limpinho para a turma bacana e criativa entrar e fazer esse evento bacana. Vale, garota. Certíssimo. Valeu. João Grilo, o resultado ficou melhor do que a encomenda? Você aqui, como dublê de conselheiro, ou dublê de patenteado, não, de como é que é? De concessionário, né? Como é que foi aqui esse resultado que você está vendo hoje aplaudido aqui por todo mundo aqui nesse coquetel? Olha, eu adoro essa história. Essa casa tem um conceito muito bacana, porque a nossa intenção é fazer aqui mais um ano, pelo menos, e devolver esse imóvel completamente restaurado. Então, acho que hoje... São etapas, né? Então acho que hoje nós estamos mostrando o imóvel um pouco, assim, o potencial dele. E algumas coisas já recuperadas, já os banheiros públicos já prontos, alguns pisos prontos, alguns forros prontos, mas o que a gente mostra é um potencial. Essa é uma casa, eu acho, importante para a cidade. É uma rua das mais alegres da cidade, que vem ganhando uma vida enorme, vai virando referência, uma rua maravilhosa para o carnaval, já nos eventos fechados. Então, que essa rua ter uma sede é muito bacana. Então, eu acho que a casa vai abraçar isso. Então, eu estou feliz com esse início desse trabalho. Parabéns para você. Muito obrigado, Paulinho. A gente acompanhou nesses quantos anos? 23 anos, né? 23 anos, Ok. Mas continua. Vivo. Estamos aí prestando o seu talento, cultura, o seu conhecimento. À medida que precisarem de uma ajuda, de um conselho, todo lado aí estou participando. Esse é o bom, João. Prazer, querido. Obrigado, parabéns. Muito obrigado por esses 23 anos, Paulinho.
uma responsabilidade muito grande, né? Além de ser um espaço grande, 220 metros quadrados, e a chefe ser minha irmã, que é uma responsabilidade ainda maior, a gente tem que entender que isso aqui, no dia a dia, está servindo jantar, está servindo brunch no domingo, na mesa com a Agnes. Então, um super cuidado para que realmente esteja assim, um conforto grande para quem for estar comendo aqui, bebendo, se divertindo e também com um visual bacana, não é? Olha só, a gente definiu assim, uma proposta que tivesse uma boa circulação, que não ficasse muito cheio, né, que dentro da demanda que a Agnes colocou. E o teto foi realmente uma viagem, né, no sentido de não esconder o antigo, né, manter o que está, mas a gente passou 1.300 fios de tear colorido, amarramos um por um, né, com um desenho de uma onda, que no fundo, assim, eu desenho à mão. Então é quase que trazer a sensação do desenho à mão para um trabalho artesanal de estar amarrando um por um. Né? E a questão da onda, né, que é movimento, das linhas, que são os encontros, que é o que acontece no restaurante. Olha, é dessas felicidades que acontecem na vida da gente. Eu vou ser a cozinheira de um restaurante projetado pelo meu irmão. E que fez uma coisa que eu acho que é muito a minha cara. Eu estou muito feliz de estar aqui, de verdade. Na verdade, eu quero fazer uma miscelânea. Estou querendo que as pessoas cada dia tenham uma surpresa diferente. Então, eu tenho ostra na terça-feira. Quarta-feira eu convidei um chefe jovem, maravilhoso, de cozinha funcional. Sexta-feira eu vou repetir o Na Mesa da Agnes, à noite. E domingo tem brunch, igual eu fiz no Museu da Pampulha ano passado. Aliás, eu tô aqui por causa disso. Meu espaço é uma sala. Então eu quis fazer uma sala de estar, para estar, conversar, tomar um cafezinho, ouvir uma boa música. E quando eu entrei nesse espaço, eu senti vontade de abrir as janelas. Então é um ambiente muito gostoso de estar. E é isso que eu queria fazer e eu acho que estou conseguindo agradar ao público, porque é um espaço que ficou aconchegante. Na verdade, é um espaço onde a gente reproduz conceitos da economia circular. É um espaço onde a ArcelorMittal quis gerar um diálogo com arquitetos e público em geral. Além disso, a gente utiliza elementos da própria indústria na busca de uma produção íntegra em função de planejamento e concretizar uma postura cada vez mais sustentável. Então, o Estúdio Gourmet, na verdade, nasceu, o ambiente nasceu quando a gente olhou para essas janelas e aí, em cima da janela, a gente pensou nesse ambiente que ficou fantástico. Era criar um espaço que você pudesse cozinhar e conversar com as pessoas. Então, assim, a gente deixou o ambiente bem fluido, né? Bem limpo, para as pessoas poderem circular. Tivemos essa ideia do projetor aqui no meio, que a pessoa, o chefe pode cozinhar, na verdade, ver a televisão, seus amigos sentados. Então ficou bem interessante assim, o conceito do espaço. Então, a gente fez a suíte essencial, que é para um jovem casal, e a gente buscou fazer um ambiente bem sofisticado e a gente quis misturar o clássico com o contemporâneo. Os móveis você pode reparar que são todos contemporâneos, mas também a gente quis fazer uma pegada clássica. E principalmente, assim, que a gente foi vendo ao longo dos anos das reclamações dos clientes, a gente quis fazer um banheiro que a gente fizesse essa divisão, um lado masculino e um lado feminino, e unimos no banho. Então esse foi o nosso conceito. Partiu mesmo da idade do casarão, né, que eu me inspirei nas cozinhas antigas de fazenda, mantive algumas coisas como teto, piso originais
E nesse conceito eu trouxe o fogão a lenha todo revisitado, que é um material novo, que é o Neolite. Então, assim, aqui é história, aqui é conceito, aqui é modernidade, contemporaneidade. Então, assim, é um misto que eu acho que vai agradar as pessoas que vierem à Casa Cor.